aqui, casa mobiliada em localização privilegiada na Barra da Tijuca. Eu só vi a cobertura da Barra da Tijuca, essa eu não vi ainda. A gente não viu esse, gente, vocês estão viajando, véi. Acho que vocês estão viajando. Ó, se a gente perceber que já assistiu, a gente para e vai ver outro. Ai, tem a abertura, graças a Deus, tem a abertura dele. Se não tivesse, não teria graça, cara. Fala pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal. Caralho, que susto, eu achei que ele tava pelado, Augusto do céu. Puta que pariu. Braga, sou corretor especialista em alto luxo aqui na Barra da Tijuca. Homem. E hoje nós estamos no condomínio Blue Houses para te apresentar uma casa que acabou de entrar para o nosso estoque. Ela está sendo oferecida no mercado no valor de R$3.750 no formato de porteira fechada, tá? Bagatela. São 5 suítes no total, uma casa triplex, sendo 2 suítes no sótão. Então espero que vocês gostem, porque é uma casa que está simplesmente pronta para você entrar e morar. Mas antes de começar essa apresentação, eu gostaria de te convidar para curtir e se inscrever no nosso canal. E não esqueça de ativar as notificações para que você seja sempre avisado em primeira mão dos nossos vídeos. Então vamos começar? Sejam todos muito bem... O braço imperial do Augusto aqui está realmente... Bem-vindos... a essa nova casa que nós vamos apresentar aqui no canal. Estamos falando de uma área de terreno de 350 com 360 de área construída. Oh, por que que é tão colado, né, velho? Ah, tudo bem, condomínio, mas puta que pariu, que agonia, gente. Já me bate a agonia. Ah lá os móveis já, lá vem a palmeira sintética. Não é palmeira, é palha. A palha sintética dos móveis, tudo igual. Estamos falando de uma área de terreno de 350 com 360 de área construída, tá? Uma casa que foi totalmente reformada, com muito pouco uso. Então vocês já percebem que é uma característica aqui do condomínio Blue House. Alto pra caralho a fonte ali. Na frente, tá? Então você tem aqui esse espaço que normalmente poderia até ser uma garagem, mas nenhum morador hoje do condomínio utiliza de fato como garagem. Então você tem toda essa parte aqui de piscina, essa cascata... que tá um conforto muito legal para aqui para piscina. Duas espreguiçadeiras, um chuveiro. Bom, que a espreguiçadeira já tá ali embaixo do chuveiro, né? Para não ter canseira. Uma sauna submersa. Então esse espaço aqui da casa acaba ficando muito legal. Todo esse revestimento é em mármore Carrara, tá? Agostinho Carrara! Lá do começo até aqui, todo cercado de mármore Carrara. Você vê que ele é todo pastilhado com luzes em LED. Então você tem um espaço caralho super confortável para você receber seus amigos, seus familiares. Aqui se criou um ambiente com um bangalô, você pode botar um jantar, um almoço. Então fica um ambiente bem legal para você. Aqui é a entrada da... É meio chique, né? Aquelas louças ali fora. Ali é para ter um copo plástico, é para ter um pratinho de aniversário que tu pegou lá da tua prima que tu foi no aniversário dela. Sauna. Pra trazer é os submersa, docinhos. Então você também tem esse acesso aqui, ó. É, mas a gente, eu sempre tenho que lembrar, é rico, né, gente? Mostrar pra vocês. Ela sai exatamente pra cá. Saindo da sauna. Cara, que treco chique. Agora a gente dá a sequência pra esse segundo ambiente. Você já percebe como fica confortável. Aqui tem uma televisão, ó. Você vai estar aqui jogando uma conversa fora com seus amigos, tomando um vinho. Ou... Augusto! Mas aí o sofá que dá pra TV, cadê? Cara, muito massa, televisãozinha bacana ali, mas integrando o ambiente, mas tipo, o sofá tem que estar desse lado, que tu vai ver de costa, não dá. Já vai, bate um torcicolo. Mas aí a TV pra quem? Pra quem tá no bar? Mas tem, tá também pra quem tá no conforto do sofá. Com a palha sintética. Então vendo seus filhos brincarem na piscina. Então acaba que esse ambiente também, eu gosto muito desse estilo de casas aqui no Blue House. Tá? Gente, essa não. Parte gourmet que vocês estão vendo, todo esse acabamento aqui, bonito. É de uma pedra vulcânica. Tá? Então você vai analisar. Qual tanto aqui nessa eu fachada vi da frente, como essa daqui, você tem esse acabamento refinado. Com esse bonito, essa bancada aqui em marmoglass que tem um fogão, é por indução. Aqui uma churrasqueira elétrica, para você que gosta de um churrasco no domingo, no sábado, você pode fazer tranquilamente. Ó, oh, Augusto quase quebrou as grades tudo, coisa boa. Tem todo
o suporte de cozinha, tá? Ou seja, a geladeira, os armários, então tá tudo pronto para você. Então aqui você já tem, de certa forma, uma área muito interessante que você pode criar um evento, uma festa e deixa esse ambiente aqui. Olha as folhas de vidro separando a área, isolando. Super. É porteira fechada, Ana. Porteira fechada. Aí vocês já conseguem perceber a amplitude da... Branco, né? Tá, eu gostei no primeiro, assim, primeiro olhada, gostei. Móvel branco já me irritou, sofá branco e tal, mas já tô acostumada. Espelho também no chão me irritou um pouco. Sala, vamos lá. São 40 metros no total, dividida em três ambientes, tá? Todo rebaixamento em gesso. Bonito esse rack aqui, ó, meninas. É rack que chama isso aqui? Isso, com iluminação bonito, embutida, toda a casa com split, tá? Esse acabamento aqui da parede em 3D, então traz um pouco do requinte. Aqui foi feita essa poltrona. Requintado. É, com esse estilo. Gente, eu não posso ver. Eu não posso ver esses sofás claros. Eu não posso ver. E a TV também é meio pequenininha pra sala, né? Podia ser do tamanho inteiro mesmo do painel. Ela parece pequena. Um pouco mais clássico, mas muito elegante. É lindo o sofá. Ele é lindo, sabe? Mas, por que claro, meninas? Você percebe que é uma casa que é super bem feita e nova. Então, se você está buscando uma casa na Barra da Tijuca, que você simplesmente possa trazer as suas coisas, essa casa está sendo vendida no formato de porteira fechada. Trazer tudo, né? Até o pessoal do Serasa junto, né, Augusto? Que se eu mandar o Pix aí para essa casa... Tá? Todo o sistema de som, iluminação, vai me entregar o camburão da polícia. TV com rec. Então, você vem para cá, ó. Você já sai do segundo ambiente. TV com rec, e entra aqui na sua sala de jantar. Tá. Bonita. Bonita. Gostei. É pequena, compacta, é bonita. Olha aqui, uma mesa com 8 lugares com esse luxo. Parece trigo ali do lado. Aqui, uns negócios. Aqui na sua sala de jantar. Olha aqui, uma mesa com 8 lugares com esse lustre super clássico. Traz um ar de... Cara, o lustre é um bagulho que eu sou muito ignorante pra ter lustre, gente. Porque o tanto de cabeçada que eu ia dar no lustre. Não importa, eu já me pego, eu e meus amigos, jogando uma imagem em ação, um Dixit, que eu levanto já descontrolada jogando, já ia dar com a cabeça ali, entendeu? Requinte aqui pra sala, então você deixa aqui, ó. Essa abertura, você tem acesso ao paisagismo, que é essa luz verde também, que traz um conforto super legal. Gostei da luz verde. Embutida. Então você percebe que essa sala aqui são 40 metros, você ainda tem um lavabo. Mas assim, até agora eu tô tendo uma vibe meio... Parece que as luzes não estão tudo acesas. Também com mármore, ó. Aqui é um mármore. Bandeja da Chanel. Então todas... Lavabinho, realmente, né? Bem... As... A toalha é da Louis Vuitton. Não, né? Não é de alguma... Eu tenho a impressão que isso aqui é de alguma marca chique. E pode me confirmar? É da Louis Vuitton. Peças da casa, todos os acabamentos... Versace, JBL, Louis Vuitton. Isso é um detalhe para quem gosta, de certa forma, de requinte. Esse piso requinte em porcelanato, 1,20 por 1,20. Então você percebe que é realmente uma casa que você vai entrar e morar e trazer a sua também, digital. Né, Augusto? Tá? Então saindo aqui da sala, a gente já entra na cozinha. Também. Olha o espaço. Vou chegar aqui um pouco para... Tapete brega pra caralho. É o interfone? É correio? Ah, pra trás, pra você entender. Olha o... Caralho, pipoqueira. Chique. Tá? Qualidade de vida, isso. Espaço que você tem nessa cozinha. Ai, um monte de coisa rosé! É super bem dividida. Detalhe. Olha o acabamento aqui do rosé. Ai, eu amei. Rosé Gold, ó. Olha que coisa luxuosa. Aí me ganhou, né? Aí me ganhou. Aqui você também tem um fogão por indução. Todos os armários da Fendi com iluminação, tá? Em LED. Mesmo estilo de acabamento também, ó. Olha, tem muita coisa rosé. Escorredor, uns arabesco ali. A moldura do quadro. A questão toda do gesso. O tapete é brega, gente. Rebaixado, com iluminação. Espaço para uma geladeira side by side. E o detalhe... Que é isso? É realmente uma geladeira do lado da outra? Tipo, é literalmente side by side? Se você for analisar, todos os móveis são novos. Air fryer. Simplesmente. Por que a air fryer tá escondida, gente? A air fryer que eu mais uso na minha cozinha. Novos. Moram duas pessoas aqui somente. Então é uma casa que é muito pouco utilizada. Então você tem aqui, ó, uma bancada. Em marble glass também. Cara, os vasos rosé. Gostei. Relógio eu gostei também, que é grande, é pra míope. Caralho, um pão Seven Boys ali, tá?
Já meteram um pão Seven Boys ali no que era pra ser uma fruteira. E umas bolachas, uns negócios ali na outra, ó. Vasinho também rosé. O porta-papel toalha rosé igual ao meu. Acabou pra mim. Acabou pra mim. Fecha a porteira da nossa casa, que eu vou chamar o Augusto pra vir aqui. Acabou! É um acabamento fino, com acesso pra área de serviço, tá? São duas pias, uma lava-louça. E aqui você também tem uma mesa. Caralho! Toda... Levar o rosé a sério pra caralho! Olha, parece. O Lúcio parece aqueles negócios de festa junina que tu faz com revistinha. Você vê que são dois aparelhos split, tá? Uma mesa para uma refeição mais rápida, mas também você percebe que o... Gente, eu não vou nem julgar, porque se eu tivesse dinheiro, eu faria já com esse tanto de rosé, que é meu jeitão. Detalhe da decoração, sabe? É isso que faz a diferença quando a gente busca hoje uma casa decorada. Uma que tenha a nossa identidade. Você, menina, ela nunca deve ter usado isso aí, gente. A família nunca usou esse liquidificador rosé, a chaleira rosé lá também. Com certeza compraram só para decorar. Uma que tem o nosso perfil, essa cadeira aqui, ó. Super refinada, requinte. Super confortável. Então é aqui, nesse ambiente que você... E o Augusto tá com a Carça Rosé também, combinando. Você vai ter uma refeição mais... Ele veste a camisa, da manhã, nesse caso a Carça. Com a família, com a sua esposa, com o seu marido. Então acaba sendo, ó, muito interessante esse acabamento, ó, de madeira. Então você tem uma cozinha super interessante, pronta, nova. Pronta. Nova. Linda. E ainda vem com os eletrodomésticos, tá? Essa passagem aqui, só pra vocês entenderem, é a área de serviço, tá? A gente conta com um banheiro, um lavabo aqui, na verdade. Tá. Esse aqui é um quarto. E olha esse espaço que você ainda tem de terraço aqui fora. Então você pode criar um novo... Nossa, pra mim, gente, ter espaço fora da casa, tipo assim, varanda, área externa, é muito qualidade de vida. Eu acho muito foda. Realmente eu gosto muito, tá? Ambiente. Eles, na verdade, como são duas pessoas só, deixaram mais... Por que que tem três bicicletas? Mais básico, né? Mas você pode utilizar... O pezinho de alfafa do diabo. Isso aqui, pra fazer outras coisas, se você quiser. Deixar mais ou menos do jeito que você gosta. Um polidense! Tá? Aqui tem mais um espaço pra você utilizar também. Eu tô maluca ou é só um polidense mesmo? É um polidense. Por que que ia ter uma barra de metal do nada? Que também dá passagem pra cozinha. Vamos passar por aqui, só pra vocês entenderem. Caso você tenha pessoas que durmam na sua casa, então... Olha, tem três bicicletas aqui. Você vai ter uma dependência completa. Voltando aqui pra alguém cozinha... Tem duas. Vamos passar pra esse lado? Só pra vocês entenderem, isso aqui, ó, o jardim vertical, que fica justamente exposto. Chique. Da sala, e você tem uma passagem de serviço por aqui, tá? Então, vim aqui. Eu achei legal a luz verde, pra dar um quê a mais, assim, ali na vista do jantar, da ceia. Dos apóstolos. E só pra você ter uma ideia desse espaço que você também tem acesso pela cozinha. Então, ainda tem, ó. Ó, eu subi. A terceira bicicleta é a do Augusto que veio pedalando. Vai se fuder, cara. Vi aqui a persiana, só pra você ter uma ideia do espaço que acabamos de passar, tá? Então, tudo isso daqui você tem com espaço, mas você tem... Tá... Uns cactos rosé. Também pode... O trigo ali, aí. Ter a opção de fechar, que eu acho que fica até mais agradável. Fica um ambiente mais fechado, mais privativo. Eu também prefiro, Augusto. A torre quente, com micro-ondas, com forno, completinha. A cozinha perfeita. Só faltou a airfryer estar em cima da bancada, né? Que não faz sentido ela dentro do armário. Então você também tem essa opção. Então lembrando, tudo isso que você tá vendo aqui no imóvel, principalmente os eletrodomésticos, permanece. E aqui, ó. Perfeito. É uma dispensa pequenininha. Que você pode utilizar também. Então, um espaço que é super bem aproveitado. Leite de coco, ketchup. Isso aqui é o quê? Azeite? Por que que botaram blur? Pêssego em calda? Olha, aqui pode ser um pêssego em calda ou pode ser só uma tinta da Suvinil. Eu nunca vou saber. Squeeze. Uns arroz, eu acho. Coitado. Loucura. Essa pequenininha. Tem uma hora que dá pra ver. E aqui, ó. É uma dispensa pequenininha. Quarto do Harry Potter. Rapidana, massa de pizza aqui embaixo. Umas bolachas aqui do café da manhã. Umas camas. Que você pode utilizar. Miojo. Também, então um espaço que é super bem aproveitado. Sal. Creme de leite. Jamais saberei o resto, eu sou milk. Tenho certeza que pra você...
Como que a Bel vê isso tudo? Véi, eu sou viciada. Viciada. Em compras pra casa. Sim. Pode ser comida, pode ser... Sei lá, pode ser uma air fryer. Pode ser air fryer da Oster. Vai ser. Que é um forninho. Bem útil. Ah, como na casa são três pavimentos, a gente vai agora conhecer... Comentário completamente aleatório que nenhum rico se importa, mas eu gostei muito desse corrimão. Os três quartos que ficam no segundo. E depois, achei posteriormente, chique. Nós vamos no sótão, onde você tem a possibilidade de ter duas suítes adicionais, tá? Tá. Aqui você tem esse piso de mármore. Marble Glass. Tá? O mármore Carrara também. Ah, não, é o Carrara. O Marble Glass é o outro, tá bom. Principalmente na escada e no corredor. Bom. O do chão é o mármore Agustin Carrara e o da bancada lá de fora é o Marble Glass. Chegando aqui na suíte master... Nós estamos falando de um cômodo com um total de 40 metros quadrados. Gostei, hein? Bonita, gente. Não. Bonita, gente. Para. Tá, deixa eu fechar aqui a porta. Mesmo tipo de... Espelho ali é uma coisa que não me pega tanto assim, mas de tipo... piso, mas você percebe. A TV poderia ser um pouquinho maior também, né? Tem espaço, por que não fazer botar uma TV maior? A cama chique e bonita, chique e confortável. Nossa, esse jogo de cama parece ser tão... Nossa, parece ser muito bom. Percebe que nós temos... Ar-condicionado chique, que não é branco. Se o ar-condicionado não é branco, automaticamente ele é chique. Temos uma cama king size. Agora, de novo, o negócio da mesa de cabeceira espelhada que me irrita bastante. Não gosto, com a marca de dedo, coisa horrorosa. E ela parece pequena nesse quarto. Isso aqui é um detalhe. A casa, apesar de ter 360 metros quadrados, ela tem uma suíte muito interessante, toda com rebaixamento de gelo. Eu gostei muito que ele falou, apesar dela ter 360 metros quadrados, realmente pouco, né? É que comparado às casas que ele mostra, realmente é pouco. Mas assim, 360 metros quadrados, isso, pelo amor de Deus. Que iluminação, uma TV de 75 polegadas. A TV tem 75 polegadas. Galera, o vídeo engana. Todas essa galera, é maior que a minha da sala. Meu Deus, olha o tamanho desse quarto que faz a TV de 75 ser pequena. Filha, da laca. Ai. Da laca? Eu ia fazer a piada bosta, não vou então fazer. Você percebe que tem, cara, bastante 75. Espaço dentro desse ilustre super luxuoso. O Augusto Descarso tá em casa. Com uma temperatura super agradável, nós temos um split. Pra cá, ó, você ainda tem... Esse banheiro. Sala de banho. Também com esse não, mesmo. Não, é banheiro mesmo, não é sala de tipo banho. Tipo de acabamento. É, eles quiseram investir no quarto, né? O banheiro foi aquela coisa. Ah, faz ali. Vê que a casa tem. A toalhinha de novo da Louis Vuitton. Detalhes finos. E aqui você tem a. Shampoo usada, vamos ver qual que ele usa. Essa... Não conheço. Ó, tem uma fóreo aqui. Já me irritou um pouco também a fóreo aqui, né? Tu coloca, meu Deus, gente, a fora pro rosto, eu deixo ela escondidinha, bonitinha. Daí tu me deixa ali, já... Ai, que agora... Banheira. É um spa. Cara, que shampoo são esses, gente? Que eu nunca vi na minha vida, não conheço nenhum. É isso. Agora, ó, tem um detalhe rosé também ali em... Ó, a hidromassagem. Chique, tá? Chique. Deve ser shampoo de rico, com certeza. Caralho, eu nunca vi aquele ali. Mas tem umas casas de rico também que a gente vê, que tipo, usa um Pantene, né? Um Neutrox. Era com duas pessoas, na verdade, né? E uma das coisas que temos mais solicitações de vídeos aqui no canal é o espaço do closet, né? Você... A mala da... É Gucci? Aquelas cores ali, não me lembro. Tem um espaço. É chique. Brusa de time. Muito interessante aqui do closet. Eu tentando adivinhar que tinha... É, dessa suíte do casal. Não, você consegue guardar bastante coisa. É um espaço muito interessante. E todas as três suítes que nós vamos mostrar agora tem closet. E ainda tem um detalhe que você tem... Closet também igual banheiro, né? Tá ali porque tem que ter. Essa passagem pra varanda. E você fica de frente pro lazer da casa. Ainda tem um bom espaço externo aqui, ó. Aqui você, nossa, tá de frente pra casa. Qualidade e olha de vida. O que você ainda pode aproveitar pra cá, tá? Todo esse espaço, se você quiser utilizar pra algum tipo de coisa, se você quiser deixar um paisagismo um pouco mais alto, você também tem essa opção. E aqui você fica literalmente de frente para a sua área de lazer. Tá. Então tem um bom aproveitamento
Essa suíte tem um tamanho muito legal, muito interessante. Então, recomendo bastante que você, de certa forma, aproveite, porque pode ser que quando você estiver assistindo esse vídeo, essa casa, com essa mobília incrível, não está mais disponível. Então, toma uma atitude agora, entre em contato com esse telefone que você está assistindo no vídeo, porque essa casa não vai demorar muito para ser vendida. Fica aí o avisinho só para vocês. Então, vamos lá conhecer as outras duas. Um detalhe importante é que nessa suíte aqui, como moram duas pessoas aqui, eles deixaram um estilo mais básico, tá? Ou seja, uma cama de viúvo. Quarto gamer. Uma escrivã. De viúvo? Cama de viúvo, Augusto? Cabe três casais aí, Augusto. Aninha, afinal de contas, eles não usam esse quarto aqui, acaba virando um de hóspedes, tanto que nem tem. Viúvo do quê, gente? Do fantasma? Tem a televisão, que é isso? Mas já tem todo tipo de acabamento, inclusive. Pode ser viúvo também, o Augusto pode ter feito aí uma metalinguagem, um negócio mais licença poética, né? Falando cama de viúvo, porque a pessoa simplesmente morreu pra outra, tá? Mas não necessariamente morreu, desencarnou, foi dormir de pé junto, né? O espaço pro closet aqui, ó. Lembrando? Aqui, ó. O Augusto é aqui, ó. Lembrando que todas as três têm espaço pro closet. Então, essa é uma vantagem de uma casa compacta, que você, de certa forma, vai ter bastante opção de guardar as roupas sem atrapalhar o espaço do armário. Banheiro também todo pronto. Todo mobiliado, todo montado. E agora? Cuveirinho. Uma suíte que fica ao lado. Só que essa, eles, de fato, não fizeram, né? Porque eles não usam um sofá das pessoas, então não fez sentido para eles mobiliar. Mas de qualquer forma... É a tela em branco, né? Ela já tá pronta, todo o rebaixamento de gesso, aparelho split, você tem aqui uma privacidade, tem uma cortina verde aqui da sua janela, tá super fresco, são quase 5h30 da tarde, tem um vento super gostoso vindo de lá. Então o quarto tá pronto só para você trazer sua mobília, e aí acaba sendo uma opção que você tem de colocar um dos seus filhos aqui. Aqui esse espaço seria o do closet. Joga a criança, tá? Aí. Que eles também não estão usando. Mas deixa ela pintar as paredes. O banheiro já tá pronto, tá? Mesmo estilo de acabamento. Tudo coisa da Louis Vuitton, meu Deus. Isso daí deve ser R$1.000, gente. É uma casa muito... Parece aquele da... Aqui parece aquele da Pantene, ó. Tem um da Pantene que é uma linha que é assim, só que eu não me lembro se é Pantene ou Seve. Mas não deve ser. Organizada. É, vamos ser bem sinceros. Uma casa que conta com acabamentos finos. Alce, parece bem. E agora, nós vamos conhecer o Plus. O sótão com duas suítes. Bora. Lembrando, duas suítes e uma varanda. Lembrando que nós não temos muitas casas aqui no Blue com essas características. Geralmente é um sótão só e não tem a suíte. Então, vamos pro lado da academia primeiro? Vamos aqui pro... Cara... Olha a animação do Augusto pra falar da academia, gente. Característica, geralmente é um sótão. Sério, olha isso aqui. Olha! Então, vamos pro lado da academia primeiro. Empolgado, feliz. É disso que ele quer. Vamos aqui pro lado é da academia. É disso que ele gosta. Pra você que também ficou nessa quarentena sem treinar. Você... Tu não, né, Augusto? Pode, ó, deixar os teus aparelhos aqui. Eu, como gosto, né? Claro. Então, essa academia aqui já me atenderia bem. E olha aqui, ó, suíte. É um banheiro pronto com box. Tá? O banheiro tá pronto com box, super bem acabado. Gostei, hein? Com ventilação natural. Aqui você consegue dar o seu treino. E é bom porque essa passagem aqui deixa bem fresco. Faz uma piscina aí, menino. Que a gente... Taca uma piscina aí. Coloca uma jacuzzi, um negócio, pra se refrescar depois da academia. Taca uma piscina nessa varanda. Como eu falei pra vocês lá embaixo, fica assim com essa cortina verde. Então fica super... Cortina verde, o Augusto é chique super demais. Super fresco, um espaço muito bem aproveitado. Repito, olha lá, esse formato estilo mais brasileiro. Lindo. Então você tem... Cara, lindo, eu amo casa assim. Uma casa muito, muito interessante, uma casa que num condomínio que é muito líquido, tem uma localização muito boa, tem uma infraestrutura de lazer completa. Então não deixe... Condomínio é muito líquido, ele falou. Condomínio que é muito líquido, tem uma localização muito boa, tem uma infraestrutura de lazer completa. Então não deixe de tomar uma atitude e mandar uma mensagem para o nosso time de corretores com essa casa. Toma uma atitude, não, porra! Não vai demorar para ser vendida. E agora, por último, vamos mostrar para você, mulher, que gosta de ter o seu espaço para armar, gosta de ter a sua penteadeira climatizada. Olha aqui. Aqui você tem esse estilo, né? Esse acabamento em madeira característico do sótão. Você também tem mais... Bota eu e a Guilherme aí. Acabou-se. Um banheiro, ou seja, uma segunda suíte. E aqui... Papo de meninas, papo de garotas aqui, hein? Aqui, você que gosta de se arrumar com calma, pode montar o seu estúdio. Aí eles também pecaram no ar, né? Pecaram no ar. Primeiro, o ar não está centralizado com a viga do teto.
me irritou um pouco. E o ar é bege. Aí é foda. Você pode montar um mini salão de jogos, um home. É. Então, assim, são várias opções que você tem aqui nessa casa. Mas... essa cadeira de acrílico chique e cara. Já procurei, tá? As várias mesmo. É literalmente uma tela em branco do que você pode... literalmente, Augusto. Utilizar. E aqui, a vista permanece para frente da casa. Então, recapitulando, são 5 suítes no total, 3 no segundo pavimento. Nossa, as bolsas, Prada. De que vale essas Gucci, de que vale essas Prada, se não tenho você, isso não vale de nada. E já dizia a doutora Deolane Bezerra, tá? 2 aqui no sótão. Uma casa nova, decorada, vendida no formato de porteira fechada. Bom, eu espero que vocês tenham gostado dessa apresentação. É realmente uma casa que chama atenção. Ela tá com um bom custo-benefício no formato de porteira fechada. Então, se você tiver interesse, não deixe de enviar mensagem pro nosso time de corretores. Nós vamos estar aqui à disposição para trazer você aqui. Condomínio Blue House na Barra da Tijuca. Excelente localização. Então, não perde tempo. Entre em contato que nós estamos aqui totalmente disponíveis. Eu espero que vocês tenham gostado. E, mais uma vez, eu reforço. Não deixe de curtir e se inscrever no nosso canal. Tamo junto, pô. E também não deixe de ativar o sininho para você sempre ser avisado em primeira mão dos nossos vídeos. Agradeço a companhia de todos e até o próximo vídeo. Gente, para mim foi um 7/10. 7/10. Casa pequena. Casa mais ou menos assim, né? Pequena naquelas. A cozinha me ganhou completamente. Me ganhou completamente, tá? Se a casa não fosse colada nos vizinhos, eu tava fazendo pix. Porque assim, tem um closet pequeno também, sabe? Banheiro pequeno, é coisa assim. Eu não gosto de quando é muito grande tudo, que parece que é uma casa que mora 120 pessoas. E o precinho, né? Bagatela, se não me engano, 3 milhões? Bagatela. Tem TV lá fora, tem TV na sala e tem TV de 75 polegadas no quarto. Acabou-se. E é porteira fechada, a TV fica. Importante. Tem aquela TV que a gente tem que assistir tendo, né, um torcicolo. Mas aí é só a gente simplesmente virar o sofá de palha sintética, tá? No Rio de Janeiro, 3 milhões é um preço justo? É, 3 milhões na barra, no condomínio, né? Formato porteira fechada. 350 metros quadrados. Meu Deus, velho. Que loucura. Aqui, ó, valor de venda 3 milhões e 700, condomínio 1.400, meu Deus, IPTU 12 mil por ano. De graça. Tá dado, tô fazendo pix. É isso.